Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Domingo, agora são 15 para as 8. Acordei cedinho, fiz minha oração, tomei meu banho, agora um cafezinho, fiz uma vitamina também, porque minha irmã ontem tinha esquecido um abacate lá e ele tava já quase perdendo. Aí ela ficou com a metade e me deu a metade. Falei, ah, vou fazer agora cedo. Enquanto meu café termina ali, ó, tô tomando a vitamina. Vocês vão me acompanhar hoje, espero muito que vocês gostem. Deixe seu joinha que me ajuda muito. E se inscreva aqui abaixo para fazer parte da nossa família. Vamos que vamos. Gente, já tô aqui adiantando as minhas marmitas. Hoje é dia de kel na cozinha, né? Então já castei aqui, ó, um tanto de dente de alho. E agora eu vou triturar. Para poder fazer as marmitinhas da semana. Gente, semana passada, quem me acompanhou viu que eu fiz uma de macarrão com frango, arroz e feijão. Nossa, tava maravilhosa. Meu Deus do céu, se eu tivesse feito só aquilo pra semana inteira, tava ótimo. Fazer um purê de batata, então já coloquei aqui a batata para cozinhar e agora eu vou refogar o feijão. Despedi do meu fogão, um pouquinho de azeite.
Ele tava um pouquinho congelado ainda. Coloco um pouquinho de água e deixo desmanchar todo. Aí depois eu ajusto o sal. Vou passar ele aqui pra boca de trás, que já me desocupa essa pra fazer outra coisa. Aqui eu vou fazer o frango. Nessa aqui eu vou fazer a carne de boi. Coloquei ali para escorrer, vou amassar ela. Minha carne tá quase pronta, temperei com alho, sal, pimenta do reino e agora um pouquinho de shoyu. Feijão também, ó, já tá com o caldo grossinho, do jeito que eu gosto, tá prontinho. Que delícia! Já vou desligar. E o frango também tá quase pronto, ó. Coloquei um pouquinho de água para dar um caldinho. Já já tá pronto. Já amassei toda a minha batata no garfo mesmo, do jeito que eu aprendi com a mamãe. Porque naquela época não tinha muita modernidade, então é no garfo mesmo. Coloquei azeite, alho. Tá aqui minha batata toda amassada. É só deixar cozinhar bem, ela fica bem molinha, fica facinho de amassar no garfo. Sem problema nenhum. Eu vou colocar sal a gosto. E leite. É muito fácil fazer, né? Vocês já perceberam, né? Que tudo que eu gosto de fazer, eu gosto de lembrar como a minha mãe me ensinou, como eu vi ela fazendo. Que muita coisa ela falava assim, ah, não tem receita não, não sei fazer assim não, eu sei pelo rumo. Então, a gente vai pegando. Eu não era muito de sair, sabe, pra rua, essas coisas. Eu ficava vendo ela fazer as coisas. Vou botar um pouquinho de pimenta do reino. Eu amo pimenta do reino. Eu não gosto dela muito molinha, não. Por isso que eu ponho um pouco leite, ó. Eu gosto que ela fica assim. Deu muito, porque eu fiz pra um saco, né? Experimenta. Senhor, que delícia. Passar pra cá, que eu já vou pôr outra panela aqui. Agora eu vou fazer nossa abóbora que minha irmã trouxe pra mim. Tantinho faz, né? O arroz já tá ali na panela elétrica. Rapidinho.
Tô esperando a minha abóbora cozinhar. Ó, feijão, frango, carne, purê e arroz sendo feito aqui. Gente, que delícia, tão cheiro que vocês não fazem ideia. Pode ser simplesinha a marmita que você for fazer. Você fazendo ela com amor, fica maravilhoso. Enquanto a minha abóbora cozinha, vamos ver cadê os bebês. Que foi, príncipe? Que você tava gritando aí, hein? Tá no seu momento de estresse ou não? Gostosão, bonitão da mamãe. Cadê os outros? Ai, mãe, não mexe comigo, me deixa. Vamos ver, nem arrumei cama ainda. Nem vou arrumar, porque... Oi! O tempo tá fechado. Ai, gente, não deu conta. O que você tá mordendo? Ei, hoje é domingo da preguiça, né, vida? Nossa Senhora. Ô, estresse. Né, pincelha? Eu mordo. Ó, tempo fechado. Então, arrumar a cama, não vou não. Porque depois que eu terminar tudo na cozinha, eu vou deitar. Né? Tá tudo limpinho, tudo organizado. Ô, louco, bora descansar. Né, Chico? Olha só que bênção, gente. Salada, eu pego lá na esquina do lado, porque tem todo dia fresquinho, né? Alface, tomate, essas coisas. Então, eu levo só isso aqui mesmo, tá? Aqui temos arroz, feijão, purê. Opa, o feijão ficou escondidinho. E frango. Nessa daqui temos arroz, feijão, carne e abóbora. Arroz, feijão, frango e purê. Arroz, feijão, carne e abóbora. Arroz, feijão, frango e purê. De segunda a sexta, ó, tudo prontinho, delicioso, feito com muito amor, com muito carinho. E agora é só deixar esfriar aqui, levar pro freezer e lavar as panelas. E olha só, tudo limpinho, tudo organizado. Ai, gente, que delícia. Só curtir o resto do domingo agora. Tem coisa melhor? Comida pronta na geladeira, casa arrumada, cozinha arrumada. Ai, que delícia. Bom demais. Deu até calor agora. Mas nada melhor do que tá tudo em ordem, né? Já separei o lixo, já desci, já tá tudo pronto. Não tenho mais nada pra fazer hoje. Só descansar que esse tempinho tá começando a chuviscar. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva se ainda não for inscrito para fazer parte da nossa família. E não deixe de dar seu joinha porque me ajuda muito, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!